Oi pessoal, tudo bem com vocês? Amanhecemos aqui nesse lugar lindo, maravilhoso, Cachoeira dos Pretos. Estamos aqui no camping do Zé Roque. Quem aí conhece? Gente, lugar lindo, não? Lugar maravilhoso. A gente já tinha vindo aqui na Cachoeira dos Pretos. Nunca a gente tinha vindo aqui no camping mesmo para ficar. A combinha? A combinha lá. A combinha. Então, vamos relatando tudo para vocês, gente. Bem legal aqui. R$40 a diária por pessoa. Lugar lindo, maravilhoso, sossegado. Vamos curtir por aqui hoje.